Agora, ó, vem pra cá. Nós vamos de música, né? Hoje com a banda Axé Ave Chinela. Olha, que é um grupo Vestinela, né? A Vestinela. Eu falei como? Ave Chinela. Gente, só separei. Ó, que surgiu o quê? Com um grupo de amigos construindo repertório nos barzinhos. E aí foi que começou a conquistar vários seguidores e admiradores da capital e do interior. E através de suas lives, o grupo vem conquistando adeptos do Brasil inteiro. Eles já estão nos preparativos para o lançamento do segundo CD da banda. O primeiro com músicas autorais, né? E por isso eles são os nossos convidados. Vão animar a nossa tarde de São Pedro aqui. Vamos começar com aquele boa tarde para essa turma! Boa tarde, satisfação enorme. Nós que agradecemos aí a disponibilidade de vocês, tá bom? Pra gente começar, primeiro quero que vocês me contem um pouquinho, né, da história, do surgimento do Ave... Eu falei Ave Chinela, é a produção. Eu disse, não é assim, é Ave Chinela. Ave Chinela. Primeiro eu já fiquei curiosa, porque a vestinela, hein, compadre? Como diz o povo no São Pedro. Primeiramente, boa tarde. O que é que boa acontece? Tarde. Eu separei algumas gírias nordestinas e tentei casar com alguns nomes para dar certo, né? E aí veio várias opções. E a que mais casou foi com o Avexado, que é o que nós somos, né? Os meninos novos que tocam forró antigo. E aí juntou com forró a Vestinela, e aí a gente casou, ficou a Vestinela, deu certo. Maravilha. E ficou bacana, né? Eu gosto muito. Eu acho que vocês aproximam, né? Mas, ó, Sim. Eu estou aí falando com o Brenner Ferreira, mas eu queria que o Brenner apresentasse os demais músicos que estão acompanhando ele aí nessa tarde especial. Perfeito. Hoje quem tá comigo é o Dr. Mateuzinho, tá? Ele é um menino novo que toca tudo, teclado, sanfona, violão. E aqui é Jim Morrison, o monstro dos acordes também. Todo instrumento de corda ele toca. Cavaquinho, violão, baixo. Olha aí, boa tarde, meninos. Ó, esse álbum, né, só no miudinho, é um álbum, assim, muito bacana, né? E eu já percebi que vocês gostam muito dessa coisa bem nordestina mesmo. É uma valorização da nossa cultura, né? Isso é bacana demais, não é, Brenner? Exatamente. O que acontece? Essa é uma das nossas visões, né? A gente sentia que estava faltando isso aqui no estado. Era muito... A gente sentia que estava faltando isso aqui no estado. A gente teve a oportunidade de representar o nosso forró. Nós somos conhecidos como os meninos novos que tocam forró antigo. Né? Justamente por resgatar as nossas culturas e tradições. Sim. Como trote, baião. E é isso. E que como bacana. aqui Eu gostei disso, os meninos novos que cantam música antiga. Porque a gente tem essa ideia de que, né, a gente tá agora... Eu tenho um gosto, assim, bem eclético. Eu curto muito tudo, entendeu? Tudo que tocar, eu danço. Tudo que cantar, eu canto. Então, assim, é muito bacana isso. Mas eu também tenho um gosto muito antigo, sabe? Às vezes as músicas bem antigas, fico cantando, o pessoal olha assim pra mim, tipo, não é possível. Mas é porque, assim, a gente tem que, né, valorizar, não pode deixar passar, né, músicas que fizeram parte aí de outras gerações e que devem ser mantidas, né? Eu acho que o forró, ele tem muito disso. Com certeza, a gente está sempre saudando as nossas culturas com o seu Valência no repertório, seu Luiz Gonzaga, né, com todos que deixaram nome no nosso forró. E a gente faz sempre questão de lembrar e resgatar sempre a nossa cultura. Né, assim como várias bandas nordestinas aqui, nós temos a Xota e Baião também, que pra gente nós seguimos muito os passos dele, né? Curti muito forró caju, curtindo eles. Coisa boa. É isso que eu falo, né? Eu acho que a gente valorizar mesmo. E essas músicas são eternas, né? E aí você já falou, né, desse álbum miudinho, a gente vai saber agora das suas inspirações. Já sei de uma que é Xota e Baião. Tem outra grande inspiração aí pra vocês? Tem sim, com certeza a banda Fala Mansa. Para mim é uma grande inspiração, sou muito fã do Fala Mansa. É um grupo de shot universitário, que é o que a gente tenta exercer, né, na nossa brincadeira. Aquela mistura boa de todas as músicas de vários outros ritmos, música de samba, do axé, que casam bem aqui com o nosso shot. Sim. Tá? Então,
todo esse tipo de música a gente tá sempre mesclando aí no nosso forró. E se torna essa mistura chamada Vestinela. Olha aí, a Vestinela, vamos de música pra gente Vamos embora. deixar o público de casa já no clima. São Pedro aqui com a gente, ano Você em Dia. O Simbora, o pessoal que tá em casa já conhece a gente. O menino novo toca forró antigo. Joga Mateuzinho aquele solinho pra resgatar a nossa cultura. Chega, todo mundo se arrepia, meu Deus. Vem com a gente já aqui. Todo tempo quanto houver pra mim é bom, pra dançar com meu vizinho numa sala de rebol. E todo tempo quanto houver pra mim é bom, pra dançar com meu vizinho numa sala de rebol. Todo tempo quanto houver pra mim é bom, dançar com meu vizinho só no humilde. Todo tempo quanto houver pra mim é pouco. Aquele solinho gostoso, Mateuzinho, chama! Só no humilde. Quem não sabe dançar, se balança, dois pra lá e dois pra cá. A Vestinela. Enquanto o fone tá tocando, tá gemendo. Meu amor, eu vou dizendo, meu querer pra ela só. Mas me nota que eu tô lhe conversando. Nosso amor vai aumentando e não tem coisa mais. Todo tempo houver é pouco. Dançar, vizinho, a Vestinela. Todo tempo quando houver pra mim é pouco. Você que tá em casa, arrasta e só faz não dançar, viu? E todo tempo quando houver pra mim é pouco. Pra dançar com meu vizinho numa sala de rebolo. Todo tempo quando houver pra mim é pouco. Aquele solo que arrepia todo nordestino. A Vestinela. Direto do palco pro seu coração, meu bebê. Demais, nossa, São Pedro! Ó, e agora a gente vai lá para aquele ritmo gostosinho da Vestinela, né? Quero saber dos meninos aqui se eles já prepararam mais uma música pra gente. É São Pedro por aqui. Com certeza a gente já tá afiado. Então simbora! Simbora, Mateuzinho. Essa é pra relembrar bem o forró que a gente gosta, viu? Mas quando eu te der um sorriso, tu me dar um beijo. Mas tudo em você é lindo e queima de desejo. Tá com medo de maré, tá com medo do amor, e aí? E deixa a página virar, e deixa o coração em flor se abrir. Tá com medo de maré, tá com medo do amor, e aí? E deixa a página virar, deixa o coração em flor se abrir. Aí vai beijando a minha boca, tirando a roupa, como se fosse da primeira vez. Falando sentimento, no movimento, no carinho que a gente fez. Aí vai beijando a minha boca, e aí tirando a roupa, como se fosse da primeira vez. Falando sentimento, no movimento, no carinho que a gente fez. Chama! Só no livre. Isso é forró, Vestinela, direto do palco pro seu coração, bebê. A Vestinela. O cheiro, mãe. Quando eu te der um sorriso, tu me dá um beijo. Estou em você, é lindo e queima de desejo. Tá com medo de amar, tá com medo do amor, e aí? E deixa a página virar, e deixa o coração em flor se abrir. Mas tá com medo de amar, tá com medo do amor, e aí? Deixa a página, só miudinho, coisa boa demais, tá bem forte, gostoso. Mas vai beijando a minha boca, tirando a roupa, como se fosse da primeira vez. Amando sentimento, no movimento, no carinho que a gente fez. É clima bom demais! Brenner, me fala aí como é que o pessoal pode te acompanhar nas redes sociais. Gente, é só seguir lá o nosso @, tá lá no Instagram. A gente precisa muito, inclusive, dessa força. Muito obrigado, Jaqueline. É o
@vestinela, tá? Com X. Busca lá a gente, segue que a gente tá seguindo de volta, mandando oi pra todo mundo. Ê, coisa E outra, boa! fica ligado que em breve a gente vai lançar CD, tá? Mandar um abraço pra todo mundo que colabora com a gente, nos convidando para as lives, os nossos artistas aqui contemporâneos. Um beijo pra todo mundo, viu? Bremer, já está convidadíssimo para lançar o CD aqui, tá bom? Com certeza. Você me arrepiei. É, coisa boa. Meninos, muito obrigada a você. E amanhã a gente vai encerrar esse período bom de festejos, né? Porque a gente tá no clima do forrozinho, com a presença de Erivaldo de Caria. Nosso encontro continua amanhã. Quero agradecer a você pelo carinho, pela audiência. Lembrando, deixando o alerta, use máscara, não deixe os cuidados de lado, use álcool em gel, lave as mãos sempre que possível e evite aglomerações. Fiquem com Deus, beijos carinhosos. Amanhã a gente volta a se encontrar, se Deus permitir. Vamos de música! Simbora, bora, só mais gentileza. Tchau, gente! Sabe, canta! Gratidão, que Deus abençoe todo mundo que tá em casa, se cuidem, tá? Pra que ano que vem a gente possa voltar normal, tá? Simbora, meu povo! A vacina!